Bem-vindos à terra de Israel, uma terra de promessas infinitas e eternas. Tudo começou quando Deus disse a Abraão: sai da tua terra e vai para a terra que te mostrarei. De ti farei uma grande nação. E assim Israel se tornou a terra prometida para os patriarcas Abraão, Isaque e Jacó, para Moisés e Josué, para os reis Saul, Davi e Salomão, e para Jesus e seus discípulos, cada geração procurando fazer a vontade de Deus. E agora, hoje, é a nossa vez. E que melhor lugar para cristãos se rededicar à nossa fé do que aqui, na terra onde a fé e Jesus nasceram. Da sua confissão, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cumprindo a profecia bíblica, ele nasceu na cidade de Davi, Belém, perto de Jerusalém. Quando chegou a hora, Jesus foi para onde João estava pregando e batizando o povo no Rio Jordão. E João batizou Jesus também nas águas do Jordão. E ele viu o Espírito de Deus descendo como pomba, voando sobre ele. E eis uma voz dos céus que diz: este é meu Filho amado, em quem me comprazo. Venha, deixe-nos testemunhar a maravilha da terra e do povo de Deus, ao seguirmos os passos de Jesus. Hoje, pelas graças de Deus e os trabalhos do homem, um moderno milagre está acontecendo, tornando Israel novamente numa terra de leite e de mel. E isto está acontecendo através de todo o país. Em instituições acadêmicas e médicas, nos laboratórios de pesquisas de high-tech e biotech, Israel está ajudando na revolução para fazer do mundo um lugar melhor para se viver. Nas margens do Mar da Galileia, Jesus formou seus primeiros discípulos. Aqui, ele curou os doentes e ensinou as multidões, trazendo uma mensagem de paz e amor para todos que o ouviam. No Monte das Beatitudes, os discípulos perguntaram a Jesus como orar, e essas palavras soaram pela primeira vez: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. Partindo da Galileia, Jesus foi para Jerusalém. Seria pela última vez. Jerusalém, cidade da paz, a capital de Israel. Aqui, Abraão veio, pronto para sacrificar seu filho Isaque ao Senhor. Aqui, Davi trouxe a Arca da Aliança com Deus.
e Salomão construiu o templo sagrado para guardá-la. Aqui Jesus entrou e foi declarado como um Salvador. Aqui ele morreu pelos pecados do mundo e renasceu em triunfo. Em nossos tempos atuais, Jerusalém também renasceu, quando uma nação soprou nova vida nesta cidade eterna. Se esta é a sua primeira ou quinquésima viagem, prometemos a você uma jornada que renovará as raízes de sua fé. Uma jornada que transformará você quando partilhar na promessa de Deus, realizando o chamado do profeta Isaías: vinde e subamos ao monte do Senhor e à casa de Deus.